Estamos aqui no Clube de Regatas Vasco da Gama, onde está acontecendo o Jantar Dançante Anos Dourados em prol da APAE São Vicente. Acompanhe. Nilza Ribeiro Afonso, presidente da APAE. E olha, ela é uma presidente muito dinâmica, há 7 anos na gestão, e ela foi uma das fundadoras da APAE há 30 anos. Que maravilha! E hoje super feliz, a festa está linda, lotada, os convites esgotaram, 600 pessoas. Parabéns! Muito obrigada e também agradeço a presença de vocês aqui. E vamos falar um pouquinho da APAE. Olha, como é que é trabalhar na APAE durante tantos anos, ajudando tantas pessoas? Então, eu acho que a gente, para trabalhar na APAE, você precisa gostar, né? Do que você faz, como tudo. Eu acho que na vida é assim. Você, para se fazer uma coisa bem feita, você tem que gostar daquilo que você faz. E a APAE não é diferente. É bem trabalhoso, tem muita coisa a ser feita. Mas isso se torna pouco naquilo que a gente gostar muito, né? Uhum. Então, é gratificante trabalhar na APAE. Para quem não conhece, tem pessoas que não sabem, bom, o que é a APAE? O trabalho que vocês desenvolvem lá dentro, vocês ajudam pessoas com deficiência intelectual, colocam essas pessoas no mercado de trabalho. Fala um pouquinho sobre isso. Então, lá na APAE nós atendemos, nós temos o ambulatório, que são bebês, desde bebês, né? Uhum. E com idade mais, dependendo do caso, nós temos toda uma equipe multidisciplinar. Temos a escola, que são para deficientes intelectuais e múltiplas. Temos um centro TEA, que nós atendemos os autistas. E temos a residência inclusiva. Então, é bastante trabalho, bastante coisa. Quem sabe, quem quiser se apresentar para nos ajudar, a gente agradece bastante. Bacana. E essa parceria que vocês têm com a Petrobras, como é que é? A Petrobras, nós tivemos uma parceria do mercado de trabalho já em 2014, 2015. Uhum. Eram 2 anos que nós desenvolvemos. Nós temos inseridos no mercado de trabalho 40 jovens, né, inseridos no mercado de trabalho. Nosso atendimento são 400 pessoas. E nessa época de 2014, 2015, foi a grande, assim, a alavancada da parte da preparação do trabalho. Foi com esse apoio da Petrobras. Da Petrobras. Isso. E não tem mais essa parceria? Não, infelizmente não. Infelizmente não. Eles não voltaram a... Porque isso aí é um chamamento, né? Sim, sim. Então, infelizmente, não tem existido esse chamamento para a gente poder estar apresentando o novo projeto. E os cursos? Quais cursos que tem lá? Então, os cursos que nós tivemos, inclusive na época, foi culinária, foi informática, que continua informática, foi de beleza e trabalhos básicos. Trabalhos manuais, limpeza. As pessoas saem capacitadas para poderem trabalhar. Sim, tudo direitinho. Com certeza, nessa área aí, os alunos. Por exemplo, quem está vendo lá do outro lado e fala assim, poxa, eu tenho um filho que precisa, enfim, como é que é essa adesão para a pessoa poder entrar, essa triagem, como é que funciona? É justamente isso que você falou, é uma triagem, a pessoa vai lá, se for caso de APAE, se houver a vaga, ele vai ser inserido, porque nem sempre existe a vaga, né? Então existe sempre uma fila de espera, mas existindo a vaga e sendo apto para lá, para a APAE, eles são inseridos. Bacana, e olha, 30 anos ajudando aí, não só toda a Baixada, a APAE trabalha com, abre para toda a Baixada, como é que funcionou, é só São Vicente? Então, na APAE, porque existe a APAE em Santos também, na verdade existe a APAE na Baixada. Na Baixada, sim, né? Mas a de São Vicente é só São Vicente? É só São Vicente, com exceção desse projeto que nós temos para os autistas, que é da Baixada inteira, é para a Baixada inteira. Entendi. Tá? Esse projeto dos autistas, ele abrange toda a Baixada? Não é uma escola, é um projeto terapêutico que também tem todos os profissionais, né? É uma equipe multidisciplinar. Temos inclusive auxiliar de enfermagem também que trabalha, uhum, nesse projeto. Há uma exigência, né? O projeto tem umas exigências que a gente tem que cumprir. Então é uma equipe grande para poder trabalhar com eles.
muita coisa. Precisa de muito evento, muita festa para arrecadar verba. Você nem faz ideia como precisa, e ainda o que a gente faz ainda não é suficiente. Quantas crianças tem lá? Nós temos uma base de 400, contando todos os serviços que a gente uhum. oferece. Caramba, é muito grande mesmo. É uma comunidade, podemos dizer isso, não é? Porque são funcionários, tem tudo lá. Tem tudo lá. Os cursos, escola. Isso. A escola nós temos uma parceria com a Prefeitura de São Vicente, né? Uhum. Que isso já há longos anos, desde praticamente que a gente tem a APAE, a gente tem essa parceria com a Prefeitura através da educação, né? Então isso a gente tem, eles cedem os professores, a equipe da escola, a prefeitura cede. Okay. Tá? E olha, logo a APAE São Vicente vai estar comemorando 30 anos. É uma vida? É verdade. É uma vida longa, verdade. Graças a Deus, já está amadurecendo, né? 30 anos já está maduro, né? Então a gente está, se Deus quiser, dia 10 de março a gente completa 30 anos. Isso aí. Tá? Com muito orgulho. Olha, parabéns, a noite realmente está muito bonita, anos dourados, olha, que legal, pessoal animado, viu? E viva a APAE! Viva a APAE! Obrigada pela presença! Márcio França, vice-governador de São Paulo, aqui também prestigiando essa festa em prol da APAE São Vicente. E olha, tem que prestigiar, é uma boa causa. E a noite está bárbara, não é? É verdade, a APAE é um símbolo, né, de mobilização, de trabalho bem feito, de respeito, de dignidade. Né? Todo lugar que tem a APAE tem alguém cuidando de alguém, e sempre com muita dignidade, né? Com recursos angariados assim, através de eventos, festas. Então, quando a gente tem chance de poder colaborar, é sempre bacana. Legal. Bom, não podia deixar de perguntar, como é que o senhor vê o momento atual político do Brasil? É uma fase, o Brasil está passando por uma fase, não é a primeira, nem vai ser a última, né? Mas é bom porque depura um pouco, e aí no ano que vem vamos ter eleição, elegem os melhores, e o país vai voltar a crescer no ano que vem, certamente, e em 19 vamos voltar a crescer muito, porque estamos partindo de um patamar mais sólido, né? Era preciso depurar um pouco o joio do trigo, eu acho que esse período serviu para isso. Então, quer dizer, as perspectivas é crescimento? Ah, sem dúvida, acho que ano que vem vamos crescer 4, 5%, é um crescimento importante. E aqui em São Paulo, o Estado já fechou com superávit todos os anos. O governador Alckmin é alguém muito, muito reto, muito equilibrado, então tem uma tradição em fazer as coisas equilibradas. E eu sei que ele fará, pode ser candidato a presidente, deve ser um grande presidente se o Brasil eleger. E também dá a chance de a gente poder assumir o governo de São Paulo a partir do ano que vem. E pela primeira vez vamos ter alguém da Baixada assumindo o governo, é uma coisa muito importante para a nossa região. Que bacana, é bom saber, não é? E para a região tem alguns projetos, alguma coisa assim relevante? Ah, muita coisa. A presença de um governador que mora aqui, que vive aqui, muda completamente a realidade daqui, né? Porque a Baixada é uma região importante, mas que tem muitas dificuldades ainda para serem suplantadas, né? E com um governador presente, você consegue fazer isso, porque, claro, cada região tem a sua história feita a partir da presença política de quem está representando. Nesse caso, vai ser a primeira vez em 500 anos que a Baixada vai ter um governador daqui, morando aqui. Legal. Bom? Então, vamos torcer, não é? Para que Santos e a Baixada Santista cada vez mais cresça, e que os políticos, na realidade, possam fazer mais e mais pela nossa região também. É isso. Obrigado, viu? Parabéns.